Levanta, tem muita gente que te ama, mesmo a dor lhe dizer que vai acontecer, mesmo a dor lhe falar. Faça a sua corrente direitinho. E depois, como gratidão ao meu ministério, você vai dar o testemunho de que o anjo da corrente agiu na sua vida. Ele é maior do que o problema, que é Deus, e que ele pode solucionar o meu problema. Galera, interessante, ouve só a oportunidade que a Ludmilla tem para te falar. Você sabia que existe uma profissão que te permite trabalhar de casa, fazendo os horários, e você pode fazer até R$2.000 por semana? Esse aqui foi meu resultado na minha última semana, mas saiba que nem sempre foi assim. Antes eu trabalhava no shopping e recebia apenas R$1.000 por mês, e essa era a minha vida, sobreviver mês a mês. E talvez essa seja a sua realidade hoje, mas saiba que você pode mudar com essa nova profissão, assim como eu já mudei a minha. Então me chama agora no link do comentário fixado ou na descrição, que vai te chamar no WhatsApp, e lá eu vou te explicar o passo a passo para você começar hoje mesmo. Aí eu não tô aqui te falando, tá, de aposta, de joguinho, daqueles aplicativos de opinião, nada dessas baboseiras pra internet. Tô falando de um trabalho sério e honesto. Então corre, me chama agora. Bem-vindos, galera interessante, eu vos saúdo com a santa paz de Deus. Bora para mais um engraçado vídeo do mundo gospel. E eu já faço logo a pergunta. Estão todos, preparados? Comédia gospel 8. Galera, interessante, esse povo não tem mais o que inventar. Já não basta os mercenários da fé, agora tem até show de humor na igreja. Veja agora a pregação do suvaco. Cheguei na igreja com o suvaco dando glória a Deus. Não é porque vocês, o suor de vocês não é como da gente não, minha filha. Tu tá pensando que o suor de vocês é como do jovem, é? A gente triplica a catinga, diga a glória. Aí aquela oração que só faz a gente chorar, aí eu dobrei o joelho. Quando terminou o culto, glória a Deus. A dirigente olhou pra mim e disse, vai lá em casa que você esqueceu um negócio lá. Cheguei na casa dela, ela me deu uma bolsa de chaco-chaco, dentro da bolsa de chaco-chaco. Tinha uma outra bolsa, eu joguei na cesta da bicicleta e pisei pra São José. Quando eu cheguei em São José, glória a Deus, fui lá, né, joguei a bolsa na cama, fui tomar banho, porque o meu sovaco tava se amostrando no meio do mundo. Aí, irmãos, voltei pro quarto. Quando eu abri a bolsa, eu vi uma bolsa da Boticário. Eu disse, eu tô entendendo, Jeová. Só tenho duas coisas pra dizer. É, irmandade querida, a pessoa vai pra igreja pensando em ouvir a palavra e sai de lá com a propaganda do Boticário. E o que é que isso tem a ver com o Evangelho de Cristo? E a pregação do Tico e Teco? E ainda aumentou, ainda colocou a Teca também. O povo fica boiando sem saber do que se trata a palavra. O Tico, que é irmão do Teco, eu já sei que o propósito do Tico não é o propósito do Teco. Mas tem a Tica. A Tica é uma outra pessoa. Deus tem um propósito na vida da Tica, que combina com o propósito do Tico. E o propósito do Teco combina com o propósito da Teca. Aí Deus olha do céu e fala, Teca, olha pro Teco. Teco, olha pra Teca. E Tico olha pra Tica. Tico olha pro Tico. E eu abençoo. Santo Deus de misericórdia. Eu já tinha visto Branca de Neve e Bola de Neve, mas Boca de Neve é a primeira vez. Quero, nesse momento, apresentar os nossos irmãos que estão nos visitando. O irmão Pedro Ferreira é da igreja Boca da Neve, de Neve. A Bola, desculpa. É Bola de Neve. Boca de Neve. Convidado pelos irmãos João e Nathalie, ou Nathalie. Onde estão os irmãos? Olha aí o pastor morrendo de rir. Mas também uma igreja com esse nome. Meus irmãos, olha a unção da pomba.
galera interessante, o povo tá brincando com coisa séria. A palavra de Deus fala que blasfemar contra o Espírito Santo é pecado sem perdão. Aí a galera vai e pega uma pomba e diz que é o Espírito Santo e sai na igreja abençoando a Irmandade. Não sabem eles que quando a Bíblia fala de pombo, é no sentido figurado. Galerinha, eu também já ouvi falar de pomba gira, Zé Pilintra, Iemanjá, mas esse outro aqui tá expulsando o Caju Caveira. Não toque, você torqueado vai pagar o preço, não toque, não me leva a mão. Tem que ter a vida voltada, não tô dizendo que a irmã não tem a vida voltada, eu tô dizendo não toca, não toca. Isso aqui é sério, Caju Caveira vai cair por terra, o Espírito vai cair por terra. Eita, meu Deus, agora a unção do intérprete Tazan. Daí, na abertura, manda desse congresso, canda, descer fogo do céu, manda aí, e não é no fim da palavra, canda aí, eu começo agora. Vergonha, hein? Que papelão! Cantando na comunhão. Nesta cruz padeceu e por mim já morreu meu Jesus para dar-me o perdão. Eu me alegro na cruz, dela vem graça e luz para minha santificação. Aleluia! Sim, eu amo a mensagem da cruz. O idioma! Esse pastor é professor de português. Ele vai te dar uma letra, vai te dar um ódio e honra. Errou! Ó de honra, galera interessante. Aí forçou, né? Hino do Salão de Beleza. Ela vem pro culto, traz até espelho. Fica se olhando, parece modelo. Olha pras irmãs e diz, ó, meu cabelo. Ela não traz oferta, mas vai no cabeleireiro. O hino tá falando mal das irmãs e a igreja vai à loucura. Meus amados, esse aqui tem que ser devagar. Primeiro, olha a unção nadando no seco. Prepara, porque nós estamos derrubando principados na América Latina. Agora o pastor diz que o leão tá morto e acaba de matar o leão com a voadora. Venha, venha. Sabe o que o diabo falou? Sabe o que o diabo falou? Esse leão tá morto. Essa águia tá morta. Mas um pai faz assim, ó. Ei! O louco, meu! Aí depois ele vira o Jiraya. Unção, água na cara. Pastor, é só pastor de fachada. Vai de seu da ponta cá, você vai encontrar o obreiro que vai lhe trair. Eu quero lhe perguntar, tá preparado? Tá preparado? Eu te preparo. Pastor, mas vai escandalizar? Não, a água vai enxugar. Mas a tapa que você recebe da pessoa que você mais ama, não enxuga. Fica ferida dentro. Meu Deus. Olha só os conselhos do pastor no casamento. O corinho do manto. Desenrola o manto e machadinho ladinho. O pastor já está orando junto com o irmão Robin. O pastor já está orando junto com o irmão Robin. Desenrola o manto e machadinho ladinho. Desenrola o manto
e Machadinho Ladim. O pastor já está orando junto com o irmão Robin. O pastor já está orando junto com o irmão Robin. Desenrola o Maico e Machadinho Ladim. A unção do bafo pôde. Galera, interessante, para terminar, eu quase morro de rir dessa aqui. A unção assanha cabelo. O pastor insiste assanhando o cabelo da irmã e ela ficou uma arara, só vendo. Aí eu não sei qual é o mais engraçado, se é a mulher com raiva ou o pastor querendo que as pessoas caiam com o toque de sua mão e não cai ninguém. É isso aí, galera, interessante, esse vídeo vai terminando por aqui. Tô querendo fazer outro canal só com mensagens bíblicas, orações, lives, ensino da palavra, etc, pra não tá misturando aqui. Aí vocês deixam aí nos comentários o que você acha. E também pode votar na enquete na comunidade, ok? Fiquem todos com a santa paz de Deus, tô indo nessa. Valeu! Galera interessante, se você gostou do vídeo, dá uma clicada aqui e confira mais conteúdos aqui do canal. Fiquem todos com Deus. Valeu!